paz do Senhor Jesus, amados. Mais uma vez estamos aqui no nosso canal, no nosso, não é meu não, é nosso canal Hora Teológica. Voltamos aqui para fazer mais dicas de livros, tá? Ó, já não são um, não vai ser um livro não, irmãos. Prepara isso aqui, ó. Três livros especiais, um até meio, talvez acho que eu nunca vi resenha desse livro, mas eu não vou fazer uma resenha, só uma breve apresentação, porque esse livro também vai entrar numa próxima janela de temas, um vídeo que nós vamos fazer desse tema que eu vou citar para vocês. Mas antes disso, não esqueça, inscrever no canal, tá? Dá aquela curtida, aquele like, colocar o sininho, ativa o sininho para as notificações, para você receber notificações do YouTube quando o canal estiver colocando algum vídeo, você ser primeiro a ser notificado, ok, irmãos? Fica ligado aí. Olha só, irmãos, que coisa maravilhosa. Primeiramente que eu vou citar para vocês que tem relação com a cristologia, tá? Para quem gosta desse tema da teologia sistemática, talvez seja um dos temas que eu mais amo, né? Um dos meus dois principais temas que eu gosto de falar. Então, mais para frente nós vamos falar sobre vários livros, também dividido em dois vídeos também, como eu falei, que vamos fazer os vídeos temáticos, né? E vão estar entre eles, esses livros aqui. Primeiramente, para começar, olha só. Conhece, irmãos? O Deus Crucificado, do Jürgen Moltmann, da editora Academia Cristã. Esse livro aqui, irmãos, esse livro aqui, olha, me pegou. Eu digo que há muito tempo atrás eu não fazia muito, não tinha muitos olhos para esse livro, porque eu não ouvia muito falar desse livro, nunca tinha visto nenhuma resenha desse livro, então eu peguei no estalo, até porque eu confiava muito na questão do Cristo, da cristologia, da, como chamam, estaurologia, né, que é a teologia da cruz. Então, o Jürgen Moltmann, que é um teólogo luterano, ele vai falar muito bem sobre isso. Ele tem outras obras também, irmãos, pela Academia Cristã, né? Acho que tem a Teologia da Libertação, se não me engano, irmão, pode comentar também. Faz comentário, irmão, tá? Participa aí. Se eu tiver errado, Teologia da Libertação, tem outros também. Tem uma obra também que ele fala sobre, no fim, início, alguma coisa assim, que é da Edições Loyola. Né? Tem várias obras. Então, o que ele vai tratar nesse livro? Ele vai falar justamente sobre a crucificação. Tem uma linguagem um pouquinho acadêmica, um pouquinho puxada, tá? Ele vai falar sobre o Jesus histórico, vai falar aqui, ó. Vai falar sobre a mística da cruz. Ele vai citar aquela questão de Lutero, quando Lutero vai romper com a Igreja Católica Romana, falando sobre a teologia da cruz, a diferença entre teologia da cruz e teologia da glória, né? Algo interessante. Ele vai falar na questão também da natureza de Cristo. Qual natureza que estava na cruz na hora da morte? Muito interessante, muito profundo. Quando ele vai falar sobre o Deus crucificado, o Pai estava junto. O que significa quando o Cristo falou com o Pai, por que me desamparaste? Qual Cristo morreu na cruz? O Cristo humano ou o Deus no Cristo, que morreu junto com ele na cruz? Então, esse debate, eu ouvi uma vez uns pastores fazendo um debate, respondendo essa enquete, falando que Deus, ele morreu na cruz. Deus, o Deus trino, né? Então, vale a pena esse debate, porque, imagine, se o Deus trino morre, que ele é imortal, como ficaria a natureza? Já que Paulo fala que nele nós nos movemos, nos existimos, né? Nós existimos nele. Então, como ficaria isso? Tudo passaria a morrer, não, passaria a não existir, porque o ser só existe em Cristo, em Deus, no caso. Então, assim, é um debate que ele coloca luz aqui, muito interessante, irmãos. Guarda essa dica aí. Outra dica também, que é uma da editora Calvarier. Estou até marcando aqui, estou lendo ele aqui ainda. Conhece esse livro aqui, irmãos? Também sobre cristologia, mas é mais em questão antes da crucificação. Ele vai narrando a Via Crucis, a Vida Dolorosa, a Subida ao Calvário, do padre Louis Perroir. Eu acho que deve ser isso, né? Francês, acho que não parece meio francês. Louis Perroir, editora Calvarier, tá? Ele vai citar, que ele vai narrar de forma poética a trajetória de Cristo na Via Dolorosa, na Via Crucis, né? Até a subida ao Gólgota, até a crucificação. Então ele vai falar sobre as estações ali, as paradas ali, mais uma linguagem bem acessível, bem poética, muito linda, irmãos. É uma coisa assim que chega a ser
uma linguagem quase que romântica, uma linguagem clássica, vamos dizer assim. E sempre aprofundando na questão, trazendo para os dias de hoje, para nós, o significado de cada parada de Cristo ali. A hora que a mulher, né, no caso, a teologia chama Verônica, que enxuga o rosto de Cristo ensanguentado, quando ele cai a primeira vez, quando Simão Cireneu carrega a cruz, tudo com um significado profundo. E o padre narrando aqui neste livro, uma excelente obra. Irmãos, não conhecia, quando passei a olhar um pouco para essa editora, que é uma editora católica, tá? Mas tem várias obras belíssimas, vale a pena. E essa obra aqui, que talvez seja a minha primeira obra de cristologia que eu havia comprado, e o autor, amados, dispensa comentários, tá? Isso aqui talvez todo mundo já ouviu falar. A Cruz de Cristo, de John Stott, que é um, era, né? Dorme no Senhor, um teólogo anglicano, pastor, muito conhecido, né, com várias obras já publicadas no Brasil, já traduzidas em várias editoras. Você tem obra da Ultimato, Thomas Nelson Brasil, tem um livro chamado Pregação Eficaz, O Discípulo Radical, todos de John Stott. Editora, essa aqui é a editora Vida, tá? Então ele vai fazer um apanhado aqui sobre várias situações relacionadas à crucificação. Olha só. Vou entrar um pouquinho mais aqui na questão dos capítulos para você entender o que se trata esse livro tão profundo. Talvez, eu acho, dos livros mais básicos de cristologia, fora as teologias maiores, né, tem outros livros maiores, esse livro aqui talvez seja para mim meu xodó. Ele vai falar aqui, olha só, não sei se dá para vocês verem aqui. Sumário, tá? A centralidade da cruz, por que Cristo morreu? E olhando abaixo da superfície, essa aqui é a primeira parte. A segunda parte fala sobre o coração da cruz. Aí ele fala o problema do perdão, a satisfação pelo pecado, a autossubstituição de Deus, todo o significado do que Cristo foi fazer na cruz. Isso aqui está na segunda parte. A realização da cruz, a terceira parte. Aí vem a salvação dos pecadores, a revelação de Deus, a conquista do mal. No caso, a expiação. Vivendo sobre a cruz, que é a quarta parte. Ele vai falar sobre a comunidade da celebração, autocompreensão e autodoação, amando a nossos inimigos, sofrimento e glória, e a conclusão, a penetrante influência da cruz. Ele vai falar o significado da cruz, da história, desde a igreja primitiva até os dias de hoje. Qual o significado da cruz para nós? Será que a cruz ela foi banalizada hoje? Irmãos, esse livro aqui é indispensável. Claro, as outras obras também, mas esse aqui quer começar por Teologia da Cruz, uma linguagem fácil, tá? Acessível e, sem dúvida, profunda. Você vai realmente mergulhar no que John Stott está dizendo aqui. Tá bom, queridos? Essas são as indicações de hoje e vão vir muito mais. Guarda que vai vir mais vídeos aí falando sobre cristologia. Outros livros que vão complementar, mais ou menos aí entre 10 a 12 livros de cristologia dividido em duas partes para não ficar muito distante. Para não ficar muito longo o vídeo. Então vamos separar esses vídeos. Amém, queridos? Guarda aí essas indicações. Continue compartilhando os vídeos com os amigos aí. Fala sobre o canal, debate com os amigos. Compartilha aí WhatsApp, Facebook, as redes sociais, onde você achar melhor para alavancar o canal e nos incentivar a fazer outros vídeos para indicações de outras obras para vocês, tá bom, querido? Um beijão, fica com Deus, até a próxima!